This is a different place. A very different place. Right. Let's start from the low. What is this? Ah, come on, there are too many spikes. Tá cheio de espinho por aqui. I need something to restore my health urgently. This is sick, but urgent. Oh, a parasite blade! Perfect, perfect, perfect. That's what I was really in need right now. Of course, I'm taking the regen? Yeah, I think I'm taking the regeneration gem. Alright. Where were we? Ah yes, we should go down below. We have some fruit, we are taking all of them. Of course we are taking all of them. We have money after all. Now we shall go up. Food. Great. Okay. We have an epic healer reaper. However, it's a mess. Só que tá uma bagunça isso. We have executor and we have the laser rifle. I'm really inclined to take the reaper. However, it deals low damage. That's a problem. Well, I'd decide later. Depois eu decido. Depois a gente vê. Get away from me. Okay. Great. Full health? No, we do not need so much healing for now. Well, there's nothing down here. A gente não tem nada aqui embaixo além do inimigo. Vamos voltar. Let's see. Now we have to go to. Ah, we have to go up a little bit more. Temos caminho pra cima, então vamos lá. So, here's the exit. But we shall explore further. Porém, precisamos ainda explorar mais pouco. Thank you.
get the hell away from me, you. Now we have some other rooms to explore. Mais algumas salas para explorar. Great! One more Idalith Shrine. Mais um templo de Idalith. Vamos que vamos! We are quite strong, so I believe we can take down this beast. Another Spanish dialogue. Deixe-o comigo, irmãos. Já faz longo tempo em que não honro nossa mãe. Leave him to me, brothers. I haven't honored our mother for a long time. Sam Nidus, o portador da praga, pronto para servi-la a toda poderosa Idalith. Sam Nidus, the plague bearer, ready to serve the almighty Idalith. Não há ninguém na Ordem Sombria com nome normal? Isn't there anyone with a normal name in the Dark Horde? Se prepare para sofrer o indescritível, ladrão. Get ready to suffer the unspeakable, you looter. A mãe dos demônios é só um vestígio. Ninguém além de vocês a idolatram. Your mother of demons is just a vestige. No one besides you worship her. Me diga uma coisa. De que serve uma deusa se ninguém crê nela? Tell me something. What is a goddess's purpose if no one believes in her? Insolente. Escreverei o nome da nossa mãe com teu sangue e oferecerei sua cabeça como presente. Insolent. I will write the name of our mother with your blood, and I will offer your head as a gift. Vocês estão todos obcecados com minha cabeça. Será que é por causa do cabelo? É toda sua. Se eu não arrancar a sua primeiro. You are all obsessed with my head. Maybe it's because of the hair. It's all yours. If I don't rip yours apart first. One more. Yeah, yes, we did it. Alright, now I'll pay full attention to the items Idalith offers. Well, she's not offering, we are stealing, actually. Sua fé em Idalith é forte, mas eu sou mais forte do que isso. Muito bem, aqui. Tem uma gema. Aumenta em um ponto a raridade. Opa, isso já é bem interessante. Eu instalo... Não. Vamos pegar aqui. Pera. Acho que eu entendi errado. Mas que bom que eu entendi errado. I think I misunderstood. And that was good. I thought the weapon was supposed to increase its rarity, not a gem. Well, as I said, it was good that I misunderstood. Foi bom eu ter me equivocado no entendimento. My gosh, this, you beast! Get the hell away from me.
Glacial Touch or Rend. Eu não causo sangramentos. Então vamos congelar inimigos por um segundo. Why not? Nothing else left to do. Nada mais para fazer. Então vamos seguir. Yeah, I think we can go to the next level. Let's see what waits for us. What? It's a boss already? I thought there was one more level to go through, but we have a boss, so let's see. What is that? Que é isso? Última, a destruidora de mundos. Ah, mais uma vez, o tolo do meu irmão se superando. Quando ele vai aprender a não ser tão permissivo? Por todos os ciclos, você é... O que o Deus Supremo está fazendo? Não, você... Não. O caos é único. Não tem como haver mais... A última vez que você interferiu nos meus planos, você disse que... Você disse a mesma coisa. Você deveria começar... Ah, é certo. Eu quase esqueci. Eu duvido muito... De que eu já passei por você antes. Eu acho que eu lembro uma versão feminina da nossa criadora piedosa. O Tetradus criou você, correto? Justo, onipresente e todo-poderoso. Eles precisavam de um instrumento para manter o balanço da criação. Caos cria. Entropia conserva. O zero recomeça e a última destrói. Tetradeus? Você quer dizer que tá há quatro deuses supremos? Espera. Aquela criatura encapuzada, o deus viajante, é um deles. Quatro irmãos, quatro deuses em um. Quatro realidades colapsando ao mesmo tempo. Não se apresse. A sua mente vai enlouquecer tentando entender. Eu tenho todo o tempo nesse e em outros mundos para tentar. Me teste. Vou testar sua força. Não, seu intelecto. Vá em frente. Você tem a chance de defender o seu nome lendário. De novo. I think you are too fast. Ah!
We did it! We did it! We did it! Unbelievable! Opa! Oh, ué! Esse é o bastante, monarca amaldiçoado. O meu tempo é eterno, assim como o seu. Mas a minha paciência tem limites. E o que você vai fazer? Acabar comigo? Eu tenho certeza que o caos ficaria muito feliz em saber que você interfere no seu trabalho divino. Hahaha. Nós fazemos isso o tempo todo. Você acha que meu irmão lamentaria sua perda? Por quanto tempo você acha que levaria ele para criar um substituto? Eliminar você da criação seria estúpido. Você é uma ferramenta útil. Caso contrário, você não estaria aqui. Eu vivo para manter o balanço do mundo. Eu aceito e eu tomo vantagem disso. Eu sou quase tão livre quanto vocês, deuses arrogantes. Depois de todo esse tempo, você ainda pensa como um mortal. A sua liberdade e sua memória são laços, são fios muito frágeis. Vejo você logo, Rei da Escuridão. No futuro, você vai me servir como você me serviu meus irmãos. Até então, para você, nada disso vai ter acontecido. Jamais. Ok, isso é muito louco. Ok, e assim acaba. Acabou. Terminamos a semente nível de opressão 1. Destravado. Eita, nós. E agora, o que é isso? A gente vai ter que descobrir no próximo episódio de Summon Eternal. So, we are about to find out what is the oppression level in the next episode of Summon Eternal. We have unlocked some cup bundles as well. An epic equipment. Gems, runes, saps, many other things. Alright. Lots of rewards, of currency, saps and ingots, and lots of more things. Pretty amazing. That was the first run we could have beaten. I'm pretty ecstatic for that. Muito bem, então. Essa foi a primeira run que a gente conseguiu terminar. Fico bem contente que consegui pela primeira vez. Uma série de recompensas, armaduras e tudo. E eu acho que é isso, então. I think this is it, my friends. So, as usual, whenever we finish off a run, we stop it. Então, como o costume, né? Como de costume, a gente para a run assim que a gente... A gente para a gravação assim que a gente termina a run. E tá de noite? Ih, não acabou ainda não, calma aí. De volta na cidade dos famintos. O que aconteceu? Eu lembro de olhos vermelhos, paredes carnosas, o som do meu torso se partindo em dois. É como se fosse um sonho recorrente, parece tão real. Ah, acho que eu deveria beber menos. Não é, tu não bebeu, cara. Quem que eu tô tentando enganar? Eu nunca poderia parar de beber. Pelo menos os meus poderes me mantêm... me evitam de ter uma ressaca. Que aí, rapaz, vendedor de semente, olha aí, ó. Banco? É, a gente tem bastante coisa pra aprender na próxima gravação, minha gente. So, as I was saying before, como eu tava dizendo antes, esse foi o fim de uma run. A gente vai encerrar por aqui. We are finishing from here. Thank you guys for watching so far with me. And I hope you really have enjoyed this as much as I did. Então é isso aí, pessoal. Valeu por ter acompanhado. Espero que vocês tenham gostado da mesma forma que eu curti bastante essa gameplay. Então é isso, minha gente. Nos vemos numa próxima. See you around, guys. Nos vemos por aí.